Quem é o melhor escultor de areia da Baía da Aventura? Eu! Acertou! Eu pego! Não, eu pego! Parece mais que ele pegou você. Aquela linda família de golfinhos deveria estar perto, Wally. Mal posso esperar para ver como a perfeita e preciosa recém-nascida está. É, eu também não tô vendo a filhote de golfinhos, Wally. Ah, peixes leões saltitantes! Lá está aquele golfinho dinâmico brincando na praia! Oh, espera! Aquela filhote de golfinho pode voar! É só um brinquedo de inflar! Ah, Wally, não faça nenhum movimento! Ela está bem ao seu lado! É uma fofura fantástica e fabulosamente feliz, filhotinha! Você nunca vai me pegar! Ah, é? Não! Eu fiquei preso! E? Te peguei! Tá com você! Sky! Bem aqui, Ryder! Preciso que voe com aquele brinquedo de golfinho até o rio e rápido! Deixa comigo! Onde está aquele golfinho de brinquedo? Eu não vejo ele desde que estava usando o capacete de bombeiro do Marshall. Ele tem que estar aqui em algum lugar. Não tá aqui. Ei, aqui também não tá. Ele pode estar aqui dentro. Adorei o visual novo, Marshall. Encontrei! Oh-oh! Ele furou! Ryder, eu achei o golfinho inflável. Só tem um pequeno probleminha. O que foi? Ele furou. Tá tudo bem, Rock. Seu braço de ferramentas pode remendar e encher ele de novo. Verde significa siga. Podemos salvar esse golfinho, pessoal. É, podemos deixar ele maior, mais forte e mais fofinho do que era antes. Tubo de cola. Pronto e prontinho. Só precisamos enchê-lo de ar. Eu tenho a ferramenta certa. Só mais um. Pronto. Conseguimos. Esse filhote vai voar. Bom trabalho! Vá até a Baía e veja se consegue localizar a família do golfinho. Deixa comigo! Eu vou prender o golfinho na corda da sua boia. Corda da boia sair! Muito bem, vamos fazer uma tentativa. Seguindo a gente. Ela ficou feliz de ter um amigo golfinho pra brincar. Sky, algum sinal deles? Ryder, eu achei a família do golfinho. Ótimo, Sky. Parece que a nossa filhotinha e o seu novo amiguinho estão quase fora do rio. Essa cambalhota meio que cambaleou. Que passei agora? Nem pensar, cara! É um empate! De novo? Da próxima vez eu ganho! E aí, filhotes? Oi, Ryder! Estamos fazendo uma competição pra ver quem é o filhote mais rápido, mas sempre acaba em empate. Então, Ryder... Cadê a grande surpresa para nossa grande viagem? Dêem uma olhada nisso. Queria saber o que é. O que pode ser? Eu não sei. É de comer?
Nossa! Digam olá para o patrulheiro canino. Uau! Nossa! Nossa, esse caminhão é muito irado! É assim que a gente vai fazer as nossas viagens? É. O patrulheiro é um farol sobre rodas. Pode nos levar a qualquer lugar. Nossa, que legal! Nós podemos ver por dentro? Claro, vamos lá! Olha que irado! Nossa, que incrível! As nossas casinhas de cachorro vão aí dentro? Elas vão sim. Vamos lá! Fica ainda mais legal. Aqui é o espaço de convivência. Lá é onde podem descansar e jogar jogos. Uau! E olhem só isso! Máquinas de lanchinho. Lanchinhos também? O que esse caminhão não tem? Olhem, tem até um espaço pro meu quadriciclo. Uau! E agora vem a melhor parte, filhotes. A cabine é como a sala de controle no farol. É aqui que eu posso atribuir o trabalho de cada filhote. Macio! Confortável! Excelente! O cachorro robô! Incrível! O cachorro robô tá programado pra dirigir o patrulheiro. Olhem só isso! Cachorro robô, buzine! Que alto! Peraí, é o Jake. Vejam isso. Uma tela gigante. A gente pode jogar o remeleixo dos filhotes. O remeleixo dos filhotes. Quem sabe depois. E aí, Jake, como vai a grande viagem? Tá sendo incrível. Dá só uma olhada nisso. Pinguins! E vão ver muito mais quando você e os filhotes chegarem aqui nos campos de gelo. Que demais! Olha, o mapa já está na tela agora. Nós inserimos o seu sinal do celular no navegador. Assim vai ser mais fácil de te encontrar. Pode crer! E tragam bastante comida, porque a gente fica com muita fome aqui. E por falar nisso, hora de uma deliciosa barrinha de granola. Ai, ai. Cuidado, Jake! Ah, não! Essa não! Tadinho! Eu vou pegar! Eu vou pegar! Jake! Ah, não! Ah, eu não consegui pegar. O Jake tá com um problemão. Não se preocupem, nós estamos a caminho. Mas o celular caiu na água e aquele era o sinal que estávamos usando pra localizá-lo. Salvamos a localização dele no mapa. O computador vai nos indicar o caminho pra chegar lá. Filhotes, peguem seus veículos. Tá na hora de pôr o pé na estrada. É! Cachorro robô, vamos com tudo. Marshall. Tá bom. Aqui vai o... famoso arremesso dálmata. Tome cuidado, seu beagle desajeitado. Desculpa, prefeito Handinger. Ah, e eu sou um dálmata. Desculpe, só estávamos treinando basquete. Você está bem? Sou um pequeno inchaço na minha Baixa da Névoa. Baixa da Névoa? Porque você é da Baixa da Névoa? Essa foi boa. É, bom, se os seus filhotes precisarem de aulas, meu time de basquete invicto da Baixa da Névoa ficará feliz em ajudar. Se o seu time de basquete jogasse contra o nosso time de basquete, ele não ficaria invicto por muito tempo. Ah, é mesmo? Os grandões da Baixa da Névoa sempre topam um joguinho. Traga os seus grandões, prefeito. Vamos ver qual cidade tem o melhor time. Feito!
Agora, se me dão licença, os meus grandões precisam se preparar para essa vitória garantida. Mas, senhora prefeita, você não tá esquecendo uma coisa? Chaves, carteira, galinha? O que eu poderia estar esquecendo? Que a Bahia da Aventura não tem um time de basquete. Não temos? Então isso é um desastre! Não podemos ganhar da Baixa da Névoa se nem temos um time de basquete! O que vamos fazer? O que vamos fazer? O que vamos fazer? Sempre que se tem uma emergência, a gente liga pro Ryder. Isso! Galinheta, ligue pro Ryder. Aqui é o Ryder. Oi, Galinheta. Tudo bem? Sim, eu espero. O prefeito Handinger desafiou a Bahia da Aventura para um jogo de basquete e nós nem temos um time. Então é melhor arranjarmos um. Nenhum trabalho é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno pro basquete. Patrulha Canina, pro farol! O Ryder tá chamando! Pessoal, olha só esse truque! Não me acertou! Esperem por mim! Hã? Patrulha Canina pronta pra ação! Com licença, tô passando! Ryder, senhor! Obrigado por virem tão rápido, filhotes. Nós temos... Nós temos um grande problema em nossas mãos. Um problema de basquete. A prefeita Goodwin precisa de um time pra jogar basquete amanhã contra o time da Baixa da Névoa. Isso! O prefeito acha que o time dele não pode ser vencido. Faremos o nosso melhor, prefeita. Isso é tudo que eu peço. Apesar de que vencer não seria ruim também. Nós só temos um dia pra nos prepararmos. Chase, vou precisar que use seu apito, megafone e cones de trânsito pra nos ajudar durante o treino. O Chase está no caso. Marshall, deixe seus equipamentos de primeiros socorros à disposição com água e gelo pra garantir que ninguém fique superaquecido. Pronto pra um resgate! O restante de vocês preciso que forme um time. Estamos perdendo um tempo precioso. Patrulha Canina, vocês precisam... Ryder, o que acontece agora? A Patrulha Canina tá com tudo! Patrulha Canina! Vai! Patrulha Canina! O que nós estamos esperando? Isso é uma emergência! Oh, e Chase, pode ligar a sirene? Eu adoro a sirene! E aí, Galinheta? Tudo bem, vem cá. Oh, não seja uma galinha tímida. Você consegue. Ou não. Oh, minha nossa, Galinheta. Será que alguém derrubou o milho? Isso é um convite para o casamento do Uau e da fazendeira Yumi? Toda a Bahia da Aventura estará lá. A Patrulha Canina poderia ajudar? É claro que podemos. Adoro casamentos. Uhul! E decoração. Ui! E me arrumar. E... cambalhotas? E um banho bem quentinho? Banho? Eu passo. Rock, só os docinhos do casamento já valem a pena para se molhar. Oh, Marshall tem razão, mas primeiro temos mesas para preparar e decorações para pendurar. Nenhum buffet é tão grande, nenhum filhote é tão pequeno. Buffet!
Direto no alvo! Campeão de arrumar mesas! Isso! Que tal meu canhão de guardanapo? Isso é demais! Bexiga rosa prontinha pra ir. Buquê de bexiga pronto. Asas! Está tão bonita, Bettina! Aqui vem o Rubble com sua garra a postos. Uau, Ryder! Nosso celeiro está incrível! Esse vai ser o casamento mais chique que a Baía da Aventura já viu. Galinheta, desse jeito eu não consigo enxergar. Os filhotes vão ficar lindos pro casamento. Ai, que linda! Eu sei! Não posso esperar até amanhã! Casamentos são tão empolgantes! Ah, Rock precisa experimentar isso! Não, obrigado! Eu já tomei banho, no mês passado! Rock, você tá um pouquinho empoeirado! Nada que um chacoalhão não resolva! Cuidado! Ah, sabia que você não resistiria! Uou! Uou! E, Marshall? Sabe mesmo fazer uma entrada. Oi, Prefeita Goodway. Como a Patrulha Canina pode ajudar? Prepare-se para a performance. O show precisa de mais números. Seria bom se alguém além do Sr. Porter com seu número de malabarismos levasse o troféu dessa vez. Não sei, não. Malabarismo de torta é bem impressionante, mas vamos ver o que dá pra fazer. Filhotes, a Prefeita Goodway quer que todos vocês façam alguma coisa no show. Poderíamos resgatar alguém. Vocês são uma equipe talentosa, mas essa é uma chance de fazer alguma coisa diferente. Tipo... Poderíamos brincar de buscar. Vocês me parecem muito bons com... Esfrega, esfrega, esfrega. É! Poderíamos lavar nossos caminhões pro show de talento. Acho que o Ryder quis dizer que podíamos tocar música. Certo. É até melhor. Ótima ideia. Filhotes, esperem aqui. Mexe agora, é assim que se faz, erra! Depois pra frente e pra trás, a pulga da galinheta. Bota, bota, bota como se fosse voar. Estique a cabeça, é só tentar, a pulga da galinheta. Vamos lá, docinho. A sua dança vai arrasar no show de talentos. Mexe agora, é assim que se faz, erra! Uou, Ryder! Esses instrumentos são demais! Vamos tocar alguma coisa. É! Mas precisamos de um vocalista. Dança dos filhotes. Vem, remexe. Quem será? Mostra que sabe pra valer. E como canta dança bem? Dança dos filhotes. Vem no embalo. Não vou parar mais dançar. Não para, Marshall. Você estava ótimo. É, você deveria ser vocalista da nossa banda. Cantar? Na frente de todo mundo? Nem pensar. Isso é muito constrangedor. Lá, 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 lá. Ei, Rubble. E você? Cantaria na banda? Achei que nunca perguntariam. Agora o Rubble está a postos. Mandou bem, Rubble. É, vai, Patrulha Canina. Filhotes vão ser um grande sucesso no show de talentos de hoje. Você também. Vem cá. Preciso de uma ajudinha aqui.
Ah, eu não ajudaria em nada. Mas é a banda da Patrulha Canina. Tudo bem, eu vou tentar. Manda ver! É tão legal latir, cavar, rolar na lama e se lambuzar. Agora é com você, Marge. Mais. Eu tenho que ir. O que foi? Eu sabia que eu não deveria ter tentado cantar sozinho. Opa! Tudo bem, Marshall. Você não precisa cantar se não quiser. Mas eu não quero desapontar a banda da Patrulha Canina. Legal! Isso! É tão legal latir, cavar, pular na lama e se lambuzar. Muitos ossinhos se enterrar e bem se houver enroscar. Se quer alguém... Emergência! É só chamar, é só me chamar. É só me chamar. Quero ver você uivar. Um latido assim, hip, hip. Põe as patinhas pro alto. Quero ouvir uivar.